galera, beleza? Sejam bem-vindos ao novo vídeo do canal Hora Fique Por Aí. Para você que está chegando agora no canal, não me conhece ainda, eu me chamo Cid. E eu me chamo Araci. Se você não for inscrito no canal ainda, dá aquele like, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos. Essa inscrição, esse like, esse compartilhamento é o combustível que a gente necessita para continuar a explorar e compartilhar as nossas experiências com vocês. O vídeo de hoje nós vamos mostrar para vocês as termas de Chahari. Nós estamos aqui no campo em termas do Chahari, um local muito, muito bonito, muito bacana. Estamos aqui no meio de uns pés de eucalipto. Eucalipto, né? Uns eucalipto bem grandes. Tem muitas aves, eles chamam de louro. É o nosso papagaio, periquito. É o louro. Muitos ninhos, tem muitos ninhos. Eu acho que dá até para ouvir o barulho, o banzé que eles fazem ao fundo. Mas é um banzé só durante o dia. À noite fica um silêncio, uma calma total. A gente já dormiu uma noite aqui, vai dormir mais uma noite. E esse dia de hoje a gente só vai ficar aqui curtindo o campo e principalmente curtindo as termas, né? As termas, né? Com certeza as termas, né? São muitas, muitas piscinas, né? Várias temperaturas de água, né? E também são medicinais, né? Sim, tem várias propriedades, propriedades ditas curativas, né? A gente não é perito, não é cientista para opinar. Porém, a gente já foi em algumas termas para nós faz bem. Essas termas aqui também, de Termas de Chahari, na província de Entre Rios. Já estamos na província de Entre Rios, foi tudo tranquilo na passagem para a província de Entre Rios, então a gente já está a caminho da Patagônia Argentina. Mais alguma coisa para acrescentar, assim, ou é só agora curtir as termas? Agora aí? Vamos curtir, né? Curtir. Amanhã é um novo dia, amanhã começamos de novo, vamos aproveitar hoje, né? O dia de hoje, então isso. Tá. Então vocês fiquem com as imagens da Termas de Chahari, Entre Rios, Argentina, partiu Patagônia Argentina. Valeu! Abraço, galera! Beijos! Tudo de bom! Tchau, tchau! Então, pessoal, vou mostrar para vocês um pouco da estrutura do complexo termal Chahari, onde fica o camping que a gente ficou, né? Aqui é a entrada. O camping fica dentro do complexo termal. Aqui dentro fica aqui do lado fica a parte de estacionamento, onde tu estaciona teu carro quando tu quer somente ir para as termas. Daí, se tu não for acampar, quiser ir somente para as termas, tu pode ir somente para as termas. E o camping fica aqui para dentro. Além do camping, também tem aqui opções de alojamentos. Tem resort, tem hotel. Aqui já na frente, à direita, tem um hotel. E lá ao fundo tem um resort termal. E ao fundo também tem vários bangalôs que eles alugam com uma família. De repente seja um preço até bastante interessante. Um bangalô ali custa 7 mil pesos, equivalente a uns 200 e poucos reais, mas acomoda até 7 pessoas com bastante conforto. E se tu vier somente num casal, quiser um bangalô, custa 5 mil pesos. Tem que fazer a conversão certinha ali para ver quanto que é, mas 5 mil divididos por, na cotação atual, 31,8 com os arbolitos. Esse aqui é o hotel. Eu vou mostrar ali um pouco do complexo em si, né? Tem um mapinha aqui de como que funciona o complexo termal Termas Chahari. Então a gente está. Esse é o ponto que a gente se encontra. Esse ponto aqui. Tem um poço termal ali que tu pode vir pegar a água. Aqui é o ponto que eu menciono do hotel. Que é esse hotel aqui. E aqui tem uma cancha poliesportiva. E é lá é onde a gente está, que é a parte do camping que eu vou mostrar melhor. E aqui tem todas as piletas, que eles chamam aqui, as piscinas que tem aqui no complexo termal. Então, tem jacuzzis, tem piscina 30 graus, tem piscina de 32 graus, tem piscinas de água fria, porque aqui é bastante quente,
que tem piscinas de água fria. A mais legal de todas é essa aqui, a de 39 graus, que eu quero ir lá de fazer umas imagens para mostrar para vocês. Tem algumas que são fechadas, né? Tem algumas que são fechadas, não sei por que cara das águas, mas são fechadas. A de 30 graus, a de 30 graus é fechada e a de 38 graus é fechada. E depois as outras são ao ar livre. Bem bacana. Ah, tem mais uma de 38 graus do outro lado, também é como se fosse um espelho, também é fechada. É muito bacana mesmo. Tem um riozinho, um laguinho, bem legal. E lá, vamos dizer assim, seria parte da cidadezinha dentro do complexo termal. Tem restaurante, tem mini quiosco, mini mercado, tem negócio de sorvete, tem de tudo, beleza? Galera, eu tô aqui com a Norma. A Norma é a responsável pela parte de informações aqui das termas de Tiahari. Ela vai dar para nós algumas informações a respeito de tudo que a gente pode fazer aqui nas termas de Tiahari. Quantas piscinas tem, quais são as temperaturas, que horário de funcionamento e qual o período que funciona, se é o ano todo ou não. Ela vai dar mais informações para nós. Olá, buenos dias. Sim, eu estou na parte de informes de termas. Bueno, acá en el parque funciona de 9 a 21 horas todos los días del año. Bueno, contamos con 11 piscinas, las cuales son 9 termales, 3 de agua fría comunes. Las piscinas están entre 30 y 39 grados, ¿sí? Después, ya le digo, hay 3 piscinas de agua naturales, frías, que le decimos. El predio cuenta de 42 hectáreas, lo cual en el frente, en la parte de adelante, tenemos lo que es el parque termal y atrás está lo que es alojamiento, todo lo que es alojamiento. Tenemos un sector de camping donde las personas pueden venir con motorhome, carpa, casa rodante
y se vende el combo que es camping más pulsera de las personas para hacer uso del parque, ¿sí? El predio cuenta con una parte de una reserva natural, el espejo de agua y bueno, lo que tiene lo que es alojamiento lo administran privados, ¿sí? Así es. A ver qué más te puedo llegar a comentar. Vamos por este lado y me alegro que lo hayan pasado lindo, que disfruten. Viene mucha gente de Brasil, mucha gente en temporada. Vale, todo tiempo del año nos visitan de Brasil. Qué bueno, bueno. Então. Gracias por todo, dona Norma. Muy bien, encantada. Aqui no complexo de Tiahari tem várias piscinas, né? Nós vamos começar o nosso ciclo térmico. Aqui diz que tem 30 graus Celsius, ali está marcado 36, mas na verdade é 30. Tem 30 graus Celsius e a gente vai começar agora o nosso ciclo térmico aqui nas termas de Tiahari e em Entre Rios, Argentina. Essa é a primeira pileta de 30 graus. Bora lá! Então, pessoal, isso aqui é como se fosse uma vilinha dentro do complexo termal, né? Aqui tu pode comprar um monte de coisa, um negócio relacionado a banho, a cadeira, a canga, a toalha e tudo um pouco. Tem um local de artesanatos aqui e ali tem restaurante, artesanatos também, um quiosco que eles falam aqui que é um mini mercado com algumas coisas. Que eles chamam de provedoria. Tem um restaurante ali, restaurante muito bom. Ontem nós comemos uma pasta ali, então nós comemos uma pasta, e comemos uma pasta bem bacana, um negócio de gelado. Do outro lado ali tem as imobiliárias, onde que eles alugam os bangalôs. Então tem meio que de tudo um pouco que necessita para servir os turistas em si, né? Então tá bem bacana mesmo, bem bonitinho, bem legal, bem limpo, bem ajeitado, bem caprichado. E ali do lado, né, já é todo o complexo termal com todas as piscinas. Anywhere you go, anywhere you go, give it all. Anywhere you say, anywhere you say.
quero, quero estar nervoso comigo. A cria dele deve estar aqui por perto. Eu tô indo lá pro nosso camping. Lá onde que tá aquele banzé ali de periquito, é onde fica o nosso camping. Tem muito periquito, mas muito mesmo. Tem uns ninhos enormes. Eu nunca vi tanto periquito junto. Aqui eles chamam de louro. Nós também chamamos de louro às vezes. Só que louro para nós seria um papagaio um pouquinho maior. Mas esse é um periquito bem, bem grandinho e bastante barulhento. Barulhento mesmo. Só que a noite, chegou a noite, acalma tudo, fica tudo quietinho e dá para dormir. Olha, é um paz, é um sossego muito, muito legal mesmo. Pensa num lugarzinho bem bacana para se ficar. E o preço que eles cobram aqui, né? Eles cobram por carpa, por barraca e ou motorhome. O nosso carro não se encaixa nem barraca, mas também não se encaixa motorhome. E daí acabou que eles cobraram como se fosse uma carpa. E o valor por dia, por pernoite no caso, né? Eles cobram por pernoite. Tu vem aqui, é um ponto para atender justamente aos turistas. Eles cobram por noite. Deixa eu lembrar. 800 pesos argentinos por noite para ficar aqui no camping. E o camping é bem estruturado, o camping é bem bom mesmo. Tem local ali para com tanque para lavar roupa. Lá dentro tem pia, dentro do camping eu digo. Tem pias, tem a parrilla para fazer assado. Aqui tem banho caliente, caliente mesmo, banho bem quente. Muito bom mesmo a estrutura aqui do camping que eles disponibilizam. Agora está um vento mais forte, provavelmente o áudio vai ficar não tão bom. E ali é onde nós ficou nossa casinha, que a gente vai ficar por 2 dias, a princípio. Beleza? Valeu, galera!
aí, pessoal. Esse foi o nosso acampamento aqui nas Termas del Chahari. Bacana, né? Bacana as termas, bastante bacana a área de camping. Tudo muito legal. Boa noite, pessoal. E não esqueçam, inscreva-se no canal. Valeu! Inscreva-se no canal, curta e compartilhe. É muito importante para nós.